Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Ateliê Fisipet, seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje trazendo, olha, muitos pedidos, muita gente me pediu para fazer uma mochila. E aí eu fiz, olha, uma mochila escolar. Não tá tão simplesinha, porque eu não consigo fazer tão simplesinha. Eu fico vendo as ideias, quero colocar, quero ensinar para vocês. Mas olha, é uma mochila fácil de fazer. Ela só é trabalhosa, tá bem? Mas tenho certeza que as iniciantes vão conseguir fazer, tá bem explicadinho. É só seguir o passo a passo direitinho, tá? Que tem um bolsinho frontal, olha, como vocês viram aí na introdução. Esse bolsinho aqui, franzidinho com elástico, que eu também achei importante colocar, que ainda não tinha no canal, e serve para outros tipos de peça. A alça anatômica e regulável, tá? Enfim, vou ensinar tintim por tintim para vocês. E aproveitando para avisar que essa peça ela vai estar disponível no nosso site para venda. Só tem uma peça, quem quiser corre lá para já garantir a sua. Vou botar num precinho bem bacana para vocês, tá bem? Não esquecendo que o site é www.ateliefisipetbycris.com.br. Agora, chega de muita falação e vambora pro passo a passo. Pessoal, eu vou começar mostrando para vocês como é que faz o molde, que é muito simples, muito rápido, e eu tenho certeza que todo mundo vai conseguir fazer, tá? O que que eu fiz aqui? Como eu não tinha uma cartolina e nem uma folha de papel craft, né, que é maior, eu acabei colando duas folhas, três na realidade, de papel A4 para que chegasse nesse tamanho, tá? E aí eu cortei um retângulo de 30 centímetros por 40, tá? 40 de altura. E aí, olha, aqui na parte de baixo, eu peguei aqui a minha latinha e fiz um risco aqui, que eu queria que aqui embaixo ficasse um arredondado menor do daqui de cima, tá? Ou você pode também marcar 4 centímetros para cima, 4 centímetros para cá, e aí junta, faz a curva. Aqui é a mesma coisa. E aqui em cima, eu fiz com um pires, com a medida de 10 centímetros. Eu tracei, né, do bico que tinha aqui, né, para cá 10 centímetros, marquei uma bolinha. E daqui para cá 10 centímetros. Aí eu vim com o pires. Esse aqui é menor do que o pires, mas aí eu vim com o pires aqui e arredondei. Depois você pode dobrar assim no meio, ó, para poder cortar o outro lado igualzinho, tá? Não tem mistério, gente. É só isso o molde, que é a frente e costa. O restante são medidas. Aí o que que eu fiz para poder marcar o meu bolso da frente que vai ter zíper. Eu dobrei aqui, olha, de cima para baixo, 16 centímetros e meio, ó. E aí esse aqui é o molde do meu bolso da frente. Sem mistério, sem complicação. Não gosto de nada complicado. Aqui, ó. E aí, para esse bolso da frente, olha, tá vendo? Dá certinho aqui. Que aí depois a gente vai colocar ele aqui, posicionar aqui na frente. O que tiver sobrando a gente vai refilar, tá? Deixa eu explicar o que que eu já fiz aqui para adiantar. Bom, já expliquei o molde. Aqui, olha, eu coloquei o meu tecido lindo e maravilhoso lá da Patchwork Curitiba, tá? Nossa parceira aqui do canal. Você comprando acima de R$ 100, você tem o nosso cupom com 5% de desconto, tá? O cupom vai estar passando aí na tela e também eu vou deixar na descrição. E esse tecido de poppet, gente, é a coisa mais linda do mundo.
É uma coisa que dá vontade de morder, de tão fofo. Coloquei o tecido em cima de uma manta R1, passei, quiltei. O desenho ele me favoreceu, olha, porque eu fui seguindo as riscas aqui, ó. Por aqui pelas costas dá pra ver melhor. E aí ficou esses quadradinhos, ó, que eu acompanhei o desenho do próprio tecido, tá? Aqui na etiqueta, coloquei um pedacinho da alça chique, né? Um retalhinho, desci 5 centímetros e preguei a minha etiqueta, que também é aqui parceira do nosso canal, Etiquetas Kikabud, que faz as etiquetas, faz também os puxadores, olha, dos cursores dos zíperes, tá? Só entrar em contato com elas, minhas inscritas têm 5% de desconto. Então aproveita. O que que a gente vai fazer agora? Vamos começar pelo bolso frontal, tá? O que que eu fiz aqui? Olha, eu vou usar o nylon dublado. Ele é uma espuminha, olha. E do outro lado ele tem um tafetázinho. Eu vou usar isso aqui como o forro. Esse lado do tafetá vai ser o lado do forro, tá? Porque a mochila, você pode passar um álcool aqui. Então acaba que facilita, tá? Por ser uma mochila. Mas quem quiser pode colocar a manta e o forro e o tecido principal. Tá? Mas eu não vou fazer. Nós vamos precisar também, pessoal, olha, do zíper, tá? Aqui eu cortei um zíper de 24 centímetros. Porque eu vou fazer aquele acabamento aqui do lado, para isso aqui não ficar muito grosso, né? Na hora ainda vai passar viés, coisa e tal. Então, o que eu puder facilitar para não deixar muito grosso aqui é melhor. Tanto que essa mochila é uma mochila bem simples. Eu nem vou passar vivo nela, tá? É para todo mundo poder fazer. Eu cortei aqui quatro pedacinhos, olha, medindo 6 por 3. Vou colocar aqui, ó, já passei o meu cursor. Vou colocar aqui frente com frente. Vou passar uma costurinha aqui pé de máquina e desvirar. Mesma coisa eu vou fazer desse outro lado, tá? Fiz a costurinha e depois eu bati aqui, ó, um pês-ponto só para poder fazer um acabamento aqui, tá? Agora a gente pega o nosso tecido do bolso. Tá até torto aqui, ó. Como o tecido tem essas formas geométricas, fica fácil da gente ver quando tá torto. Pronto. Vou achar o meio dele. Dobra aqui bem direitinho, acho o meio. E aí, ó, eu vou trazer o meio do meu zíper, que eu já marquei aqui com tracinho, ó. Vou posicionar aqui junto com o pique, tá? Lembrando que o cursor sempre aponta pra sua esquerda, tá? Que a gente abre da esquerda pra direita. Agora, eu vou passar uma costurinha aqui com o pezinho de zíper. Agora eu venho com esse lado aqui que é o nylon do nylon e vou colocar aqui por cima, ó, a espuminha fica para cima. Se você for colocar forro normal de tecido, é só você colocar a frente do tecido com a frente aqui do bolso, tá? E vou fazer aquela costurinha, ó, aqui por trás. Eu vou me guiar por essa costura, vou passar a costura aqui, vou desvirar e vou rebater. Ó, pessoal, tá ficando assim, ó. Desvirei e já rebati. E aqui vai ficar assim mesmo, ó. Porque esse tafetazinho aqui vai funcionar como o forro desse bolso aqui, tá? Eu vou passar uma costurinha toda em volta aqui, uma costurinha só de segurança, que depois eu vou colocar ele lá na frente da nossa mochila. Agora, pessoal, a gente vai pegar uma tirinha, ó. Essa minha aqui eu até emendei aqui, que o tecido já tava no fim. 38 centímetros por 3, tá? E a gente vai fazer um debrunzinho aqui, olha, de acabamento. E ao mesmo tempo vai ser para costurar ele lá na nossa frente da nossa mochila. Então aqui, ó, vamos passar uma costurinha com um pezinho de zíper. Só assim, tá? Frente com frente. Aqui, pessoal, ó, já costurei. Já virei aqui, ó, e eu passei uma costurinha só rebatendo
Só desse lado de cá, ó, bem aqui assim, perto dos dentinhos, tá? Esse outro lado aqui, a gente vai costurar agora, que é pra poder fixar o bolso na parte da frente da nossa mochila, tá? Ele já foi cortado maior mesmo, olha, que é pra a gente trabalhar com folga, né? Trabalhar numa boa. Então, ó, botar uns alfinetinhos aqui. Vocês vão ver que aqui, ó, tá sobrando um pouquinho, tá vendo? Eu vou dizer, a altura que vocês vão colocar o bolso. Se bem, gente, que tudo isso acaba sendo assim, meio que opcional, tá? Eu fui fazendo de acordo com o tecido que eu tinha. E vocês também. Ah, se não tiver o tecido até aqui, faz menos, tá? Faz maior se quiser. Aí é uma questão de tamanho, daquilo que você tem. É uma questão do material que você tem para você aproveitar, tá? Olha, 16 centímetros. Eu já coloquei aqui o meu viésinho, olha, do zíper. O que que eu vou fazer agora? Eu vou bater essa costurinha aqui nesse viésinho, que é para prender aqui o acabamento do zíper. Vou virar pro lado de trás e vou passar uma costura em volta aqui, ó. E aí depois eu vou refilar tudo isso que tá sobrando. Pronto, pessoal, a nossa frente, olha, já está prontinha, tá? Aqui faltou um pedacinho de nada aqui de tecido, mas com certeza isso aqui vai cobrir quando a gente for colocar o fole, tá? Deixa eu mostrar como é que ficou, olha. Ficou embutido, tá vendo? Nosso zíper com essa parte aqui com esse tafetazinho e o forro é a própria frente da mochila, tá? Existem vários modelinhos de bolso aqui, mas eu quis trazer uma peça mais simples. Se eu fosse complicar muito, ia acabar alongando muito o vídeo. Então, de uma outra oportunidade, eu faço vários outros modelos de bolso aqui, tá? Ainda tem muita coisa para mostrar nessa mochila. Então, vamos agora trabalhar com a parte de trás da mochila, tá? Olha, eu fiz a mesma coisa, coloquei na manta R1, passei e fiz o quilt, tá? E aí coloquei o molde, risquei e ela tá assim, prontinha para receber as alças. Eu vou passar agora para vocês o que que a gente vai precisar. Uma alça eu já até fiz, que é para adiantar. Olha, a gente vai fazer essa alça anatômica aqui, com mosquetão, olha, regulável, tudo no capricho. Nós vamos precisar, olha, desse tecido aqui medindo 10 por 37. Eu vou fazer a mesma coisa, olha, o meu nylon dublado é que vai ser o forro e a estruturação ao mesmo tempo. Se você não quiser fazer assim, aí você corta a mesma medida da manta e do forro, tá? Duas vezes, porque são duas alças, tá? Dessa alça aqui, que é a alça chique, ou pode ser alça de algodão, tanto faz, essa tá medindo 2 centímetros por 50. Duas vezes, que é essa e essa, tá? Nós vamos precisar de dois reguladores de 2 centímetros, porque como a alça é de 2 centímetros, então todas essas ferragens, elas têm que ser de 2 centímetros, tá? O mosquetão também aqui, ó, essa parte que passa é de 2 centímetros. E também as meia argola para depois entrar aqui o mosquetão, ó. Ele também tem que ser de 2 centímetros, tá? Ah, eu vou botar alça de 3 centímetros. Então, todas essas ferragens têm que ser de 3 centímetros, tá ok? Vamos precisar também, ó, de um pedacinho da alça medindo 20 centímetros, que é pra gente fazer, ó, aquela alcinha de mão aqui. E dois pedacinhos medindo 6 centímetros cada um, também da alça chique. E duas meia argola que é pra gente colocar aqui pra poder prender a nossa alça. Bom, uma alça já tá pronta, eu vou fazer a outra com vocês. O que que eu fiz aqui, olha? Eu botei o tecido que eu escolhi na medida que eu já falei, 10 por 37. Peguei a minha famosa latinha, fiz um risco aqui, ó, arredondado. Cheguei mais pra cá e fiz um risco aqui.
Isso aqui, gente, é indiferente se o seu arredondado fica um pouquinho mais para lá, um pouquinho mais para cá. Não vai interferir isso na montagem da mochila, tá? E aí eu coloquei, olha, frente do meu nylon dublado com a frente do tecido. A frente dele é essa parte com tafetá. O que que eu vou fazer? Vou passar uma costurinha aqui, ó, em volta todinha, vou refilar, vou desvirar ela e vou rebater também com um pezinho de máquina, ó. Como ficou essa daqui, tá vendo? Tá toda rebatida aqui bonitinho. Vou chegar até esse passo e volto. Prontinho, pessoal. As duas estão rebatidas bonitinho. Agora, olha, eu vou pegar aqueles 50 centímetros da nossa alça, vou dobrar assim, ó, cerca de 1,5 centímetros é o suficiente. E vou posicionar, ó, ela aqui assim, tá? Com a dobrinha pra dentro. E aí eu vou fazer uma costura que a gente chama costura em X, tá? Eu vou primeiro, ó, deixa eu pegar aqui um para explicar a vocês. Eu vou costurar aqui, desço, venho pra cá, subo aqui. Quando chegar aqui, eu vou fazer uma costura em X, ó, vou fazer aqui na diagonal. Aí eu subo em cima da mesma costura e faço aqui a outra diagonal que é para formar o X aqui no meio, tá? Igual tá essa daqui, ó. Não sei se o celular vai conseguir focar. Às vezes custa focar, mas acho que ficou bem claro, tá? Vou fazer então exatamente essa costura aqui na outra e volto. Feita a costura, agora nós vamos colocar as ferragens, tá? Primeiro a gente vai passar o regulador. Passa assim, ó, deixa ela bem retinha. Vai passar de baixo para cima. Agora desce aqui, ó. Deixando aquele ferrinho lá no meio. Esse ferrinho aqui tá lá no meio, tá? Ó. Aí, vou passar no meu mosquetão agora. Aí, olha, eu vou subir um pouquinho para eu poder passar, ó. Passar essa ponta aqui dentro. Ó, passei aqui, tá vendo? E agora eu vou entrar de novo por aquele ferrinho. Deu para entender bem? Aí agora aqui a gente vai costurar aqui, ó, nesse pedacinho aqui, para que esse aqui, ó. Vou botar um clipe aqui. A gente vai costurar aqui, ó. Vai fazer aqui vários retrocessos, tá? Para que ele aqui, ó, é que ele regula, tá vendo? Aonde a gente vai costurar não vai interferir na regulagem. Ó. Passar aqui várias vezes. Pra ficar uma costura bem garantida, tá? Pronto. E essa costura nem aparece. Quem quiser pode fazer até com rebite, tá? Mas não vai aparecer. Então já tem aqui a regulagem, tá? Nós vamos pegar aqui agora a parte de trás. Vamos achar o meio da nossa peça. Sempre bom achar os meios, né? Que fica tudo certinho, não fica nada torto. Aqui embaixo também já vou logo achar. Aí, olha, a gente vai posicionar aqui assim. Deixa eu ver que distância do pique pra lá. Coisa pouca, porque ainda vai entrar 2,5, tá? Do pique pra lá, 2,5, e do pique pra cá. 2,5 também, tá? Pode até botar ela assim um pouquinho inclinada. Deixa eu ver aqui, que aqui vai entrar inclinado. Não, deixa ela reta mesmo. Vamos inclinar lá embaixo. Aqui tem várias formas de fazer. E aqui também, ó. 2,5.
Deixa eu passar um pouquinho ali. Aqui tem que chegar mais pra cá. Pronto. E aí a gente vira assim, ó, pelo lado da manta. E vamos passar a costura aqui acompanhando o desenho aqui da mochila, tá? Bem na beiradinha. Agora, pessoal, ó, só posicionar a alça de mão aqui, ó, entre as duas alças, tá? Assim. Passar a costurinha ali também. E aí nós vamos aproveitar e vamos também posicionar aquelas daqui, ó. Essa daqui, vocês vão dar um espaço, uns 4 centímetros, tá? Daqui pra cima, pra poder posicionar, ó. E vamos posicionar ela assim, na diagonal, tá? Não precisa botar reta, não, que não fica legal. Então, ó, bota assim e deixa assim na diagonal. Agora é só passar a costurinha de segurança aqui, aqui e aqui, que aí a parte das costas vai estar prontinho. Prontinho, pessoal, ó, só engatar aqui o mosquetão aqui na argolinha, que já vai estar pronto, tá? Deixar assim por enquanto. Agora, ó, já tá pronta a frente, já tá pronta as costas. Ótimo. Agora vamos pegar no canal do zíper. O canal do zíper, pessoal, vocês vão cortar 15 centímetros por 57, isso mesmo, tá? E um zíper maior que 57. Esse aqui tem 60 centímetros. O que que a gente vai fazer? Nós vamos cortar isso aqui no meio e o nosso forro também. Deixa eu pegar o forro dele. Aqui, ó. E vamos também cortar o nosso forrinho no meio, tá? Que é pra gente preparar o canal do zíper. O forro é o mesmo tamanho desse aqui, tá? 15 por 57. Pronto, pessoal. Já cortei o forro e o canal do zíper. Agora é aquilo que vocês também já aprenderam. Olha, o zíper a gente vai colocar frente com frente. Aí vai vir aqui frente do forro. Vai colocar aqui. Vai costurar em cima, desvirar e rebater. E depois vai fazer o mesmo desse lado aqui, tá? Eu já vou fazendo isso que é para adiantar o vídeo não ficar muito longo. Prontinho, pessoal. Já fiz tudo que tinha direito, ó. Inclusive, já fiz uma costurinha de segurança aqui, ó, toda a volta e refilei o excesso. Coloquei o meu zíper e agora, olha, eu cortei mais dois pedacinhos de alça chique, medindo 7 centímetros. Vou dobrar e vou colocar aqui, ó, para ser aquele puxadorzinho, ó, aquele apoio que a gente precisa. Senão a gente fica segurando no tecido para poder puxar o zíper, não é legal, tá? Então vamos colocar aqui, ó, dos dois lados, aonde termina aqui o tecido. Costurinha de segurança, ó, passa vários retrocessos. E agora é só refilar essa parte aqui, ó, do zíper. E aí o canal do zíper já está prontinho, tá? O que que a gente vai fazer agora? Vamos pegar a parte do fole, que eu também cortei 15 por 77, tá? Mas eu sei que ele vai sobrar. Eu fiz assim, que é pra gente poder calcular e ele ficar perfeitinho. Coloquei, ó, em cima de uma manta R1, fiz o quilting também, pra poder ficar bem presinho. E agora, olha, eu vou prender ele aqui. Já vi que ele vai. Eu vou ter que reduzir ele. Não tem problema. Porque quando a gente usa o pé calcador de zíper, esse espaço aqui diminui. Se você for usar o pé calcador da máquina doméstica, por exemplo, que é 0,75, esse espaço aqui ele vai aumentar. Então daria os 15 centímetros de altura. Mas como não tem, eu fiz, eu gosto desse acabamento. Depois eu refilo aqui, não tem problema. Vou costurar aqui, ó,
frente com frente, tá? Uma costura de pé de máquina. E aí eu venho com o forro, também cortado na mesma medida, 15 por 77. Venho com a frente do forro, ó, olhando também pra frente do meu forro aqui. Posiciono e vou passar uma costura bem em cima dessa outra costura aqui. Ó, pessoal, desvira, bota o forro pra lá e a manta pra lá também, ó. E vamos passar uma costurinha aqui, pé de máquina, pra fazer o acabamento, tá? Não se preocupa com isso aqui que tá sobrando, que depois a gente vai refilar tudo. Agora, nós vamos pegar parte da frente, né, que não tem muito volume. Vou marcar aqui, olha, o meu meio. Vou deixar passar meio centímetro aqui, que vai ser a minha margem de costura. E vou achar o meio, olha, do canal do zíper. Tá? Já vou logo achar dos dois lados. Tá vendo aqui, ó? Deixei passar meio que vai ser a margem de costura quando eu for costurar o outro lado. E dou um piquezinho aqui. E aí, olha, eu vou colocando ele aqui como se eu fosse costurar mesmo agora. Mas eu não vou, porque eu quero saber o tamanho exato desse fole, tá? Eu vou colocar, ó, com calma em tudo aqui, a curvinha eu vou fazer bonitinha. Vou colocar em tudo e já volto. Ó, pessoal, clipei a volta todinha da mochila, ó. Como eu disse, vai sobrar, tá? Preferível fazer assim do que não dá, ou então ficar com prega depois, fica feio. Eu vou fazer assim, ó, eu vou juntar eles dois ali, tá vendo? Vou marcar, ó, essa minha caneta paga com água, tá? Vou marcar, olha, dos dois lados aonde que eu tenho que costurar, tá? E aqui, assim, ó, eu vou dar mais um risquinho, que eu sei que é aonde eu tenho que cortar, tá? Então, eu vou fazer isso. Agora a gente tem que tirar tudo, infelizmente, né? Mas é melhor fazer assim. O que pode acontecer é a gente anotar, quem trabalha com produção, sabe que vai pegar muita encomenda de mochila, anota o tamanho final que resultou essa parte aqui de baixo, que o canal a gente já sabe que é com 57, anota o tamanho do fole, que aí não vai ter esse trabalho das próximas vezes, tá? E também eu vou marcar, ó, embaixo aqui desse zíper. Eu vou calcular que vai levar um bolso ainda aqui nesse fole, tá? Pronto, pessoal. Cortei do tamanho que a gente tinha marcado, tá? Ó, tá aqui a minha marquinha da onde eu vou costurar depois. Mas antes da gente colocar o fole, nós vamos colocar o bolsinho sanfonado. Olha que gracinha, gente. Vou ensinar para vocês como é fácil colocar. Ó, pessoal, tô aqui com outro bolsinho pra fazer. E eu vou usar aquele mesmo esquema, tá? Eu vou usar o nylon acoplado, o nylon dublado, tanto faz. Essa parte aqui do tafetá vai funcionar como forro, ó, que fica super bem aqui, tá? É bom pra colocar uma garrafinha de água. Criançada gosta. Olha, nós vamos cortar na medida de 15,5 de altura por 21,5, tá? Que é para poder fazer esse franzidinho. E a gente vai precisar também, olha, do elástico. Aqui eu tô usando esse elástico. Ele tem 1,5 centímetros de largura, mas é o que eu tinha aqui em casa, tá? Então, olha, eu costumo cortar um pouco menor do que a largura do meu fole.
Então, eu vou cortar o elástico com 11 centímetros, tá? 11 centímetros de elástico. Pra ele não ficar repuxando muito, mas também não dá pra ficar muito solto. O que que nós vamos fazer? Ó, eu vou pegar, vou colocar frente do meu nylon, ou se for o tecido, bota frente com frente também. Vou passar uma costura aqui e aqui embaixo também. Pezinho de máquina. Aí agora, olha, a gente desvira. Tá? Bota ele assim alinhadinho, ó. Aqui a costurinha. Essa parte de baixo a gente não vai rebater agora, tá? Que a gente vai rebater quando for colocar ele na peça. Nós vamos rebater ele aqui em cima, ó. Passar uma costurinha bem na beiradinha. Só para dar um acabamento. E vamos também, olha, fazer uma costura. Pode ser de 2 centímetros. O elástico é 1,5. Então, olha, uns 2 centímetros. A gente vai fazer uma canaleta aqui, ó. Pra gente poder passar nosso elástico agora. Deixa eu ver aqui meu passador de elástico. Só prender ele aqui, ó. Nós vamos passar por dentro dessa canaleta que a gente acabou de fazer, ó. Quando o elástico tiver todo colocadinho aqui, essa parte aqui dessa ponta, eu já dou uma costurada aqui, ó, tá vendo? Ele já chegou até aqui, então eu já vou costurar aqui, que é para não perder ele, ó. Os retrocessos ali. E aí continua até ele sair aqui do outro lado, ó. Já vou ajeitando aqui, ó. Esse bolso é o mesmo bolso para poder fazer aquela bolsa maternidade, tá, pessoal? Quem trabalha com esse nicho de bebê usa muito também esse bolsinho. E é tão simples de fazer, né? E fica uma gracinha. Já prendi o elástico, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fechar aqui o meu canal do zíper, ó. Frente com frente. Que é para eu saber exatamente onde eu vou posicionar meu bolso depois. Vou fazer a costura, ó, na marquinha. Vou até cortar ali aquele excesso. Cortar um pouquinho aqui. Essa parte aqui da alça chique fica mais grossa. E venho, ó, com o forro. Também, ó, frente com frente do forro. Vou passar a costura em cima dessa mesma costura que eu acabei de fazer. Mochila, gente, dá trabalho. Por mais simples que a gente queira fazer, elas dão trabalho. Por isso que não fica uma coisa tão barata. Ó, agora eu vou passar pra lá o meu forro. Certinho, vai ficar assim esse anel. Tá vendo? Aí eu já posso também rebater aqui, ó. Igual eu fiz do outro lado. Pezinho de máquina. Prontinho. E aí, ó, esse bolsinho aqui, eu dei um espaço de um dedo daqui dessa dobra pra dentro. Mesma coisa eu vou fazer aqui. Eu vou tirar o forro. A gente não vai costurar o bolso com o forro aqui, não, tá? Então, ó, eu vou posicionar ele aqui assim, ó. Um dedinho abaixo. Primeiro, a gente prende aqui essas laterais. Pode ser, ó, com os nossos amiguinhos aqui prendedores. Tá bem certinho.
ele tende a sair. E aí, depois eu venho, ó, e vou encaixar aqui, o outro lado, na mesma altura, tá? Cuidado pra não fazer em altura, aqui um lado mais baixo que o outro, fica torto. E aí, nós vamos fazer uma costurinha de segurança aqui e aqui. Ó, pessoal, já vi aqui que tá certinho, olha, na mesma altura, tanto embaixo quanto em cima. Agora, essa parte aqui que tá sobrando, a gente vai fazer duas preguinhas, ó. Levanta assim um pouquinho e depois achata aqui, ó. E vai ajeitando. Eu já faço isso, olha, direto na máquina. Mas quem quiser pode fazer colocando o alfinete primeiro, tá? Ó, só achatar aqui, ó. Ele vai formar, olha, uma ondinha pra lá e uma preguinha pra cá, tá vendo? Aí, ó, eu já passo a costura aqui. Já fazendo a costura ali de final, né? E ao mesmo tempo fazendo essa preguinha assim, ó, pra ele ficar fofinho. Tá vendo? Ó, prontinho. Já tá fixado. E aqui por dentro, olha, é aquele nylon. Esse bolsinho é muito útil, né? Pra botar água, pra botar um celular, algum acessório rápido que a criança tenha que acessar, tá bem? Agora nós vamos colocar o fole na mochila. Pronto, pessoal, agora nós vamos pegar os dois forros, antes da gente colocar o fole na mochila. Um deles, eu coloquei uma telinha vôlei, olha, um bolsinho dividido no meio. Cortei um pouco maior do que meu forro, passei aqui como se fosse um viésinho, tá? Virei e rebati, e depois eu dividi ele aqui no meio, bem simples. E os dois forros, eles estão cortados um pouquinho maior do que o tamanho da nossa mochila, ó. Que é pra gente também trabalhar com uma folguinha. Mas é pouquinha coisa, tá? Esse bolso aqui, eu gosto de colocar na parte de trás da mochila. É igual bolsa de bolsa. Que aí quando abre, dá pra ver. Então, a gente vai posicionar assim, ó, avesso com avesso, ó, assim, prende aqui pra não ficar te atrapalhando isso aqui na hora de você costurar, e aí vai passar uma costurinha aqui em volta, e o mesmo vai fazendo da frente, a mesma coisa, avesso com avesso. E vai passar uma costurinha de segurança em volta, tá bem? Prontinho, pessoal. Já coloquei o forrinho, olha. Já cortei. Já tá tudo preparado pra gente poder fechar a mochila agora, tá? Pra nos facilitar, a gente vai achar os meios. Bota aqui, ó, costura com costura. Dá um pique aqui, dá um pique aqui. Depois faz o contrário, ó. Junta aqui. Ó, junta aqui os piques, tá vendo? Pra poder achar aqui os meios. Mas ele vai bater exatamente no bolso, ó. Então, não vou nem fazer o pique. Olha, pessoal, agora, antes da gente fechar, nós vamos já colocar aqui o viés ou o debrum, que facilita a nossa vida, tá? Eu cortei aqui, olha, uma faixa bem longa, ó, que é pra dar nos dois lados. Deve ter uns 3 metros aqui de faixa por 5 centímetros, tá? E aí eu venho aqui embaixo, já vou colocando um lado antes da gente levar pra parte
que vai fechar, ó. Coloco aqui embaixo, faço uma dobrinha e vou costurando, ó, coloco direito com direito, tá? E vou passar uma costurinha, não precisa ser nem pé de máquina, pode ser menos que um pé de máquina, tá? Só pra fixar isso aqui, ó. E vou fazendo assim a volta todinha. Vou fazer primeiro desse lado e depois eu vou fazer do lado de cá, que aí já fica preparado pra gente poder colocar o fole e fechar a mochila. Já colocado o debrum, olha, dos dois ladinhos, já tá preparado pra gente começar a fechar a bolsa, tá? Aqui, olha, a gente vai lembrar do cursor, tá? Que ele aponta sempre pra esquerda. Então, olha, eu vou posicionar frente com frente. Vou encaixar aqui. A gente vai posicionar aqui, ó, pique com pique, tá? E aí nós vamos distribuir, olha, todo o fole pela mochila. A gente já sabe que vai dar certo, né? Porque a gente já fez aquela medição. E vai distribuir nele todinho, tá? Eu vou fazendo aqui no meu e volto para mostrar a costura. Pronto, pessoal, já clipei tudo, ó, bateu certinho, como a gente já imaginava. E agora vamos passar uma costura pé de máquina em volta dele todinho, tá? Nas curvas vai com calma, é para ficar bem redondinho, ó. Se precisar, usa o auxílio aqui de uma tesoura, olha, de algum objeto fininho. É bem devagarzinho mesmo, que é pra curva ficar bem bonitinha. E continua, tá? Eu vou costurar todo o fole. Vou desvirar ele assim, como um viés mesmo, e rebater, tá? E aí eu volto com vocês. Pronto, pessoal, voltei pra mostrar pra vocês, olha como é que eu faço. Primeiro eu gosto de clipar ele todinho, ó. Já deixo ele dobradinho. E aí agora é só vir e costurar aqui na beiradinha, ó. Eu vou soltando o clipe aos pouquinhos, tá? Eu vou fazer exatamente todo o mesmo processo desse lado de cá e aí eu já volto com a mochila prontinha para vocês. Prontinha, pessoal. Olha que lindona que ficou a nossa mochila. Olha que maravilha. Ficou muito bacana, gente. Esse bolsinho aqui com elástico, olha, ficou sensacional. Cabe, olha, uma garrafinha tranquila, ó, pra criança levar, que ela pode colocar um lanchinho, alguma outra coisa. Esse bolso aqui da frente também ficou bem grandão, ó. Cabe a agenda aqui. Muito bonito. E aqui dentro, olha, também ficou com baita espaço. Ó, os dois bolsinhos aqui, né, para separar alguma coisa. E aqui cabe bastante caderno, livro, apostila. Bem bacana. Eu vou passar o tamanho final para vocês. Ó, as alças aqui reforçada, tá? E regulável, olha o que é melhor. Fora que tem tá com esse tecido fofíssimo, que é da nossa parceira lá, Patchwork Curitiba, que eu já passei para vocês todos os contatos deles. Deixa eu medir aqui para vocês terem uma noção de altura. Ó. 38 centímetros, tá? E de largura, 30 centímetros. Bem grandona, né? E a profundidade dela, olha, essa largura aqui, 12 centímetros. Quer dizer, é uma mochila considerada bem grande. Tá bem, pessoal? Lembrando que essa peça, ela vai estar à venda lá no nosso site, que é www. ateliêfiozepetbycris.com.br, tá? Vou deixar lá num preço bacana para vocês. Só tem uma unidade, então corre lá para você não perder essa oportunidade.
tá bem? Quem deixou, quem gostou, não esquece de deixar aquele like bacana pra mim. Isso ajuda o canal a crescer, a divulgação do canal e passa a ter mais visualizações, tá bem? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.